essa altura, Caioba. E a finalização foi boa. A bola não entrou por capricho. Pelo jeito, vai ficar no 0-0 mesmo. A defesa recupera a posse de bola. Vão encaixando contra-ataque. Arrisca para encobrir. Gol! Quase que estourando o relógio para passar à frente no placar do finalzinho. Que jogaço! Vamos ver se esse gol define a vitória. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Mbappé sai da marcação. Saiu, a reposição será em arremesso.